Olá, amigos. Estou lançando aqui um pacote com 10 videoaulas do Amado Batista. 10 videoaulas com ritmo e programação do teclado. Você quer adquirir essa pasta? Ela vem com 10 videoaulas, né? 10 videoaulas. As 10 videoaulas acompanham os 10 ritmos dessas músicas e também a forma que você vai programar o seu teclado. Por exemplo, essas 10 videoaulas foram feitas no teclado 650. Né? Então eu vou botar o ritmo para rodar e vou fazer o videoaula e vou mostrar qual o timbre que você vai usar no teclado para tocar que fique legal, tá? Caso você tenha um teclado 670, você tenha um 550, enfim, não importa o teclado que você tem, acompanha da mesma forma a programação do seu teclado, tá? Foi feito no 650, mas serve para qualquer um, porque se você tiver um teclado 550, a gente vai passar para você qual timbre você vai usar do 550 e assim por diante, qualquer teclado que você tiver. Porque às vezes você sabe tocar a música, bota o ritmo, mas não sabe que instrumento usar e aquela coisa. Então a gente fez um pacote completinho para você, com videoaula, com ritmo e programação. Aí você pegar e realmente tocar ela como tem que ser. Então são 10 videoaulas prontinhas do Amado Batista, né, para você poder tocar legal aqui. Então, para você adquirir essa pasta com essas 10 videoaulas, com os ritmos, tudo completinho, você entra em contato pelo telefone que a gente sempre deixa na descrição do vídeo, né, nosso WhatsApp. Você entra em contato e você pode adquirir por um preço bem legal esse pacote com as 10 videoaulas, tudo completinho, ok?